Havia uma necessidade de nos incluir no meio da cidade. Os gastronomes, o que a gente vai fazer? Os gastronomes? Pá, vimos um caminhão de tiro aqui, vimos a rebenteira ali, e mais uma fonte, e mais uma. Você já come na esquadra. Voltei a Portugal e a América. We're making over like $10,000 a week, so we can relax a bit now. Hey, hey. Só histórias, sempre acontecimentos. A sério, este gajo era de Jogar Ramão? Está a ouvir. Chegou a sério, vou-lhe comigo, com o Carlos da Casa Areia. Tudo bem? E ela vem por trás de mim, quando estava a tocar no rádio, quando ela tinha uma lembrança. Woman, teenage monster, teenage ao vivo era imparável. Para quem gosta de rock era impossível não gostar. Foi estranho, pensámos assim, foi um concerto tão bom e isto acabou.